meus amigos, tudo bem? Sou Eduas Médio. Estou aqui no Centro Cultural Charada, dentro do Videoclube Charada, na antiga sala de pornô. Transformamos essa sala de pornô em cultura. Aqui acontece, por mês, a Idade da Terra em Trans, uma festa que vem muitas bandas. Bandas que tocam música autoral, músicas independentes. Seu som com amor, com resistência. Fora isso, temos a Jazz Era, que é uma festa bimestral com muito jazz. Também temos stand-up dos nossos amigos Kelvin, André Leão, Renan e sua trupe. Agora, a novidade principal, que temos aulas de guitarra, violão, baixo, saxofone, bateria e teatro. Se inscrevam. Depois é só ver os contatos, ou redes sociais, ou venha pessoalmente. Também teremos um workshop com o Sérgio B7, de técnica de som, áudio, de palco. E um curso de fotografia, de um dia só, 4 horas, se informa que é muito importante, hein? São as principais coisas da fotografia para iniciante, com Ulisses Nogueira. E vou chamar agora um amigo meu, lindo, maravilhoso, que veio do Confins, lá da Zona Sul, bem de longe, de outro planeta. Darth Vander, por favor. Será a 31ª edição da Idade da Terra em Transe, dia 26 agora, domingo, 26 de maio de 2019. Quem quiser vir, é só chegar. Estaremos aqui a partir das 15 horas, começando as bandas, às 17h30, Adolfo Lopes com seu instrumental. Depois teremos Falsos Conejos. Em seguida, Macaco Fantasma. Em seguida, Dharma Samu. E em seguida, Anhangabaí. Será um dia fantástico com bandas fantásticas. Aqui ao lado da Igreja Nossa Senhora de Fátima, Rua José Antônio Fontes, número 62. Ao lado do monotrilho também, é só subir a ruazinha aqui, Ganhamelo, monotrilho, Vila Tostões. Vamos chegar, tá? Videoclube Charada, Centro Cultural Charada. Vamos chegar. E aí, Darth Vander, tem mais algum recadinho? Espero vocês no Avenida da Força e da Arte. Vida longa e próspera. Tchau, um beijo, Dudu.